non pensare a me. Continua pure la tua strada senza mai pensare a me. Tante cose vuoi, c'è stata solo una parentesi fra noi. Forse piangerò, ma in qualche modo, bene o male, tu vedrai, mi arrangerò. Anche se mai più sarò felice come quando c'eri tu. La vita continuerà, il mondo non si fermerà. E non pensare a me, il sole non si spegnerà. Piangerò, ma in qualche modo, bene o male, tu vedrai, mi arrangerò. Anche se mai più sarò felice come quando c'eri tu. La vita continuerà, si fermerà. Non pensare a me, il sole non si spegnerà. Con te. Meu Deus do céu. Ai, que música linda, né? Nossa senhora. Obrigado. Coisa linda, obrigado, meu Deus. Arrasou, Armandinho. Estou aqui com a Giovana aqui. Eu vou contar só uma Armandinho coisinha pra cantar rápida. Essa música, adivinha quem foi que pediu pra eu cantar? Apaixonou por essa música. Ah, vocês já vão ser. Tia Bianca. Não é a Tia chance. Bianca. Ai, Eliane. Ah, apaixonou por essa música. Ela ouviu. A tradução é não pensar em mim. O que ela é não assim, pensar em mim? Não pense em mim. Continue pura a tua estrada, sem para você continuar na sua estrada e não pense em mim. Para que Força eu vou chorar. Força piangerô. É triste. Olha só, mesmo que eu chorar, Giovana, olha só. Triste. Força piangerô. Mas em qualquer modo, benemale tu vedrai, mas de qualquer maneira você vai ver, eu vou me arranjar. Vou me arranjar. É linda essa música, é linda triste. Demais. Vedrai. E olha, ele diz para ela assim: eu vou continuar, mesmo que eu não seja tão feliz como eu era quando eu estava com você. Olha, meu Deus do céu. Linda. Gente, essa música é vencedora do Festival de San Remo? 67, o ano que eu nasci. Olha aí, Armando, então tem tudo a ver. É, Cláudio tudo a ver. Villa, o grande feito Cláudio pra Villa. Você aí, ó, tá Mas sabe que agora, no túnel do tempo, olha só. Agora vem o Máximo. Ele é o Máximo. O Máximo é o Máximo. Canta demais. E essa música, Ridinella. Ridinella. Coisa linda, Rainhazinha. Rainhazinha. Vamos lá? Então com vocês, no túnel do tempo, Máximo Ranieri. Reginella, linda. Andiamo a vedere. Tu sei fatta una veste scollata, un cappiello con nastri che rosa, sti bambini a tre o quattro chantosi, e parlava francese così. Fui la triera che t'ha incontrata,
fui la triera a Toledo, Niorsi. Ma non c'è mamma più, mai voduto, distrattamente pensa a me. Regine, quando stivo conmigo, non mangiavo capane e ciraso, non campava mi vaso. Tu cantavi e piangivo per me, io cartella cantavo con te, Reginelle, ovo bene stu re. Ma non c'è mamma più, mai voto tu, distrattamente parli me. Oi Gardilla, a chi aspetta stasera, non ho vira già aperta caiola, Reginelle pulato. E tu vola, vola e canta, non chi agnerà. Ti ha trovato una padrona sincera, che è più degna di sentirti cantare. Non c'è mamma più, mai voto tu, distrattamente chiama me. Nossa Senhora, Giovanni Armando. Coisa linda, hein? Que comentando com o Armando, que música linda, né? Meu Deus do céu, maravilhosa. Não? Esse fato na veste esculada. Eu acho que eu nunca tinha ouvido antes, viu, Armandinho? Linda, né? É demais. Bonita, gostei. Bom, precisamos mandar beijinho agora, hein? Opa! Opa. Ai, que eu tenho. Eu quero mandar mais uma vez, que eu já mandei pra ela, pra dona Célia D'Ambros, a sua netinha, a Paula D'Ambros, que mandou esse bate enorme pra você, dona Célia. Beijo, dona Célia. Eu tenho um beijo pra mandar pra Delícia Emídio e pro filhinho dela, o Miguel. O Miguel tem 5 aninhos. 5? Ele assiste a gente. Miguelzinho. Um dia eu mandei um beijo pra Delícia. Aí ele falou assim, mamãe, por que ela não mandou beijo pra mim? Ai, que judiação, Miguel. Um beijo pra você, lindo. Meu lindo. Armandinho, tem mais que os tios do Wilson. O Wilson que tá aqui. Nosso câmera. Verdade. Na Rede Vida, os querido tios. Wilson. A tia Neide. Isso. E o tio Horácio. O tio Horácio. Horácio. Que assiste a gente sempre. Acho que o tio Horácio tem mais de 90 anos, é isso? É. 91 anos, é isso aí. Beleza, hein, Wilson. Lindo, né? E um beijo também pra eles que são lá de Passos, Minas Gerais. Conheci recentemente. São pais de uma vizinha minha, o seu Milton e a dona Cidinha Fagundes, lá de Passos. São pais da Soraya, que é minha vizinha, e da Pri, da Priscila. Um beijo, beijo pra Soraya. Vocês. Que beleza. Obrigada. O seu Milton, ele assiste o nosso programa. Ele fala assim, ai, Giovana, hoje eu gostei da sua roupa. Hoje eu não gostei. É mesmo? Que bacana. Ele manda mensagem. Hoje tá bom? Hoje tá gatinho. Seu Milton, tá bom? É um sapato bonito, hein, Giovana? Fala, é verdade, ele fala. Obrigada, você gostou? É da minha tia. Tia Sueli? É, lá do Carlito Calçados. Ah, do Carlito. Que chique. Lindo, e pra homem
muito lá bom. Também, olha, se quiser, gente. Ah, nós vamos lá. O meu, olha o tamanho do meu tem pé. Tem que fazer marketing. Isso da não tia, é um pé, isso aqui é uma lancha, um iate. É lindo, é lindo. Tem pra tudo lá. Meu Deus, é, o meu já. O meu foi assim: o Jorge Durinha falou, Armandinho, você tem que comprar um sapato novo. Eu tava com aquele antigo já há tanto tempo, né? Sim. 12 anos com o mesmo sapato. Comprou? Comprei, não, agora a Sueli tá morando em Santos, tá mais perto da gente. A gente não arruma, eu e o Armandinho, a gente não arruma patrocínio pra sapato. Não arruma? Não. A gente vai arrumar. Vamos arrumar, vamos lá. A Sueli patrocina os dois. Isso aí. Sobrou pra tia. Quem 44, meu, em 44. Muito bem. Giovana, essa música que você vai trazer agora nesse solo lindo, hein? Fala um pouquinho. É você. Vou trazer mais uma música pra vocês da minha autoria, minhas composições, que eu sempre procuro trazer aqui pra vocês. Ela também está nos streamings, né? No Spotify, no Amazon Music, no YouTube, enfim. Que chama-se Mensagem a um Irmão. Eu ganhei o festival gospel que teve lá na minha cidade quando eu era adolescente. Também é uma música que eu escrevi há bastante tempo atrás. E é uma música realmente de exaltação a Deus, de louvor. Enfim, espero de verdade que vocês gostem. Vamos lá. Vamos lá. Mensagem a um Irmão. Giovana Mayra. Giovana. Te amparar em teus braços, Jesus, sempre.
chama queimar.